Seu Rosário, então. Pode falar. Foi você que teve ideia de chamar eu, não? Ou foi a Silvia? Olha, eu sempre falei, ó, puxa vida, eu podia conhecer ele pessoalmente, né? Aí a Silvia falou, é, mesmo. Mas a ideia foi dela chamar, falar, então você que sabe. É, foi ela que entrou em contato. É, porque né? O que mais fica direto, mesmo assim, vendo as coisas na internet, assim, mais é ela. Uh-huh. Que na verdade eu nem conheci mexer com isso. Você não sabe muito mexer. Que eu falei pra você, eu sou da Rosa, nem o celular eu tenho. Uh-huh. Nem celular eu tenho. Ah, nem celular você tem? Não. Eu não sei mexer com isso. Mas você não acha que é importante ter celular pro... Chico. Pro seu patrão chamar você? É importante, mas o patrão dá um grito pra mim, que eu tô no terreiro, né? Aí dá pra escutar aqui, dá, né? Dá pra escutar, porque eu tô no terreiro, né? Tá certo. Antigamente saiu aquele celularzinho, simplesinho. Aquele, aí eu até tinha... melhorzinho, eu né? Tinha, eu tinha um daquilo que eu levava no serviço pra mim ver a hora nele, né? Ver a hora, que tinha um reloginho, né? É. Aí eu levava. Aí foi indo, que até escangalhou tudo, cavou tudo em nada. Uhum. Aí foi onde eu não dei mais nada. Tá. Agora, esse celular moderno que o pessoal usa, não... internet, tem quer mais... Quer nem saber, né? Rapaz, eu não sei nem ligar aquilo. Tá bom. Não sei mexer com isso. Meu Deus, Chico, eu fui... Olha, hoje eu admiro o que eu vejo. As crianças não sabem brincar, não sabem o que é brinquedo. Eu não, brincava tudo. Hoje é só celular. E eles estão práticos nesse negócio de celular. Uhum. Celular aí pega, não sei o que eles fazem. Eu não entendo essas coisas. Muito, muito difícil pra mim. Rosário, vamos então lá para trás, seu nome completo, a data de nascimento e o lugar que você nasceu. Chico, meu nome, Rosário Aparecido de Lima. Eu nasci em 69, 16 de outubro. Né? E eu nasci aqui mesmo. Nesse bairro aqui? Nesse bairro, ali atrás. Eu falei para você que não tinha casa nenhuma, só tinha uma casinha de pau a pica aqui. Eu nasci aqui mesmo, onde eu moro, aqui nesse aqui bairro. Aqui não tinha nenhuma casa assim, só tinha casa de pau-pique. É, só uma. Só uma só casa uma, de pau-pique. Que era do dono, né, da fazenda que tinha. Isso aqui era um fazendão, e, sabe? Mas então, o pai fazia o que aqui? O meu pai? É. Ele trabalhava no olaria. Ah. Olaria, sabe, fazer tijolo. Aqui tinha uma olaria, então? Olaria era mais ali pra baixo, assim, retirado um pouco ali. Só tá. Porque ele ia lá, né, fazer, tinha que... Bater tijolo, madrugada, essas coisas. Né? Mas era do patrão, do mesmo do dono da casa que vocês moravam? Do não, terreno. Não, você já era de outro, né? Que nem moramos aqui, mas já era de outra casa, entendeu? Tá. Era do outro dono. Era outro dono, então isso. Vocês moravam de alugado ou de dado? Dado mesmo, né? Dado. Antigamente o pessoal até nem cobrava aluguel nenhum, não né? Cobrava. Na casinha era de pau a pico, tio. Você chegou a saber quem que fez essa casinha ou não? Olha, a casinha foi o dono desse bairro mesmo. O dono desse bairro? É, que esse bairro aqui chama Joaquim Alves. O primeiro dono que era dele, esse tudo. Ele era um fazendeiro que tinha aqui. E por que ele fez a casinha? De certo, pra deixar outros morar e depois foi seu pai é, morar? É, que tinha, às vezes tinha gente que trabalhava por ele. Camarada. Né? É, então ficava assim, né? Não tinha aquele tempo. Ele falava, vou alugar essa casa, falei, não valia. Então, você era... cresceu nessa casa de pau-pique? Não, Chico. Eu nasci, fiquei morando ali pouco tempo, né? E dali, com 3 anos de idade, mais ou menos assim, é, porque a minha mãe tinha ficado doente, que, com aquela doença de, sabe, eles falavam antigamente tuberculose. Tuberculose. Isso. Sim. Aí a minha mãe até foi internada. Aí depois e meu pai ficou, não tinha como cuidar do nós, precisava trabalhar. Pegou e levou nós em Campo Jordão e daí internou nós ali no sanatório das crianças, você já viu falar? Não. Tinha, antigamente tinha lá em Campo Jordão. Mas não é que você estava doente, né? Não, internou nós na casa das crianças. Sim. Tá? Porque não tinha me deixado. Levou eu primeiro. Ah. Aí depois levou meu irmão e a minha irmã. Deixou lá. Aí meu pai ficou trabalhando ainda. Aí depois meu pai arrumou um outro serviço na firma do Bitrador, que fez o asfalto, sabe, da Pinheiro. Aí o meu pai pegou e acompanhou a firma. Porque ele tinha entrado na firma, ele foi, acompanhou a firma e foi morar em São Paulo. Quantos anos você tinha? 3. Ah, você era bem novo então? Bem novo. Ah. Aí você. Muito tempo isso aí, Chico. Uhum. Muito tempo. Aí. Depois, meu pai pegou, a minha mãe saiu, teve alta, estava internado, saiu, e foi para São Bento, direto para São Bento. Daí saímos daqui de São Antônio e fomos para São Bento. Aí lá meu pai arrumou uma casinha para alugar. E aí que você lembra mais, né, de São Bento? Aí ele me levou lá, nós, tirou nós do hospital e levou lá. Uhum. Com 3 anos de idade. Daí nós moramos 10 anos em São Bento. Você falou que foi na escola, você foi até que ano? Chico, eu estudei até a quarta série só. Quarta série? Quarto ano. Então, a sua tia falou que não fez falta pra ela. E pra você, o que você acha? Chico,
Olha, até meus quarto ano que eu fiz aí, me ajudou, eu consegui escrever, ler, entendeu? Ver número, fazer algumas continhas e tudo. Foi bom. Foi bom essa parte aí na escola, foi bom. Mas se eu tivesse continuado mais escola, podia, sei lá, aprender mais coisa ainda, né? Mas só que também não tinha gênese, porque a gente já era, a gente precisava, né, de trabalhar para poder, né, sustentar, né? Mas você tinha ideia de ser alguma outra coisa? Mas Chico, não passava na minha cabeça. Não? Não, não passava na minha cabeça, assim, de eu ser um outro assim, pessoa, porque eu gostava muito de ficar, dizia que eu fui criado assim mesmo, mas no mato mesmo, roça, né? Então... Tá certo. E aí, a sua tia, né, ela falou que ela recebeu um chamado de Deus, né? E aí ela mudou de religião. E vocês dois também são da congregação. Como é que foi pra você? Porque a sua família também era católica, não era? Era. Você pode ver que até o meu nome, você viu que meu pai colocava o nome de quando a pessoa nascia, numa data do mês assim que caía sobre aquele santo, ele usava colocar o nome das pessoas. Se, vamos supor, se, que nem o meu irmão. Meu irmão, ele nasceu no mês de julho, parece que é o mês que... Bem na data que eles fazem a festa de Santo Antônio, né? É junho. Isso, junho, né? E então, o nome dele é Antônio. Ele é Antônio. Por causa disso, meu pai colocou. Ah, ele nasceu no dia de Santo Antônio. Ele vai chamar Antônio. Se ele fosse mulher, ele ia chamar Antônia. Certo. Né? Então, aí o que aconteceu? Aí passou uns 4 anos, nasceu a minha irmã. Aí a minha irmã caiu no nascimento dela quase na mesma data também. Quase no mesmo, é no mesmo mês, só que a data é diferente. Aí meu pai então colocou o nome dela de Roseli Antônia. Antônia Correia de Lima. Entendeu? E eu, Chico, nasci, você já se conhece, você sabe também essa parte. É, no dia da Nossa Senhora do Rosário, né? Ela tem uma igreja no Senhor do Rosário. Sei. Então, aí, se eu fosse mulher, eu ia chamar Rosária. Rosária. Meu pai falava isso. Aí, como eu nasci homem, então eu chamo Rosário. Eu vou falar, eu acho que você é o primeiro Rosário que eu conheci. Eu não lembro. Rapaz, é que eu falei. Você já viu outro, não? Olha, aqui no Barreiro, aqui, São Antônio, aqui, tinha um homem que eu não conhecia, não, mas falaram pra mim que tinha um homem que ele chamava. Mas só que ele não chamava Rosário, primeiro nome. Ele chamava assim, Dito do Rosário, não sei o que mais lá. Eu não sei. Lembro. Mas chamava Benedito do Rosário. É, mas o primeiro nome não, o né? O primeiro é só eu. É. Até eu brinco a turma. Aqui chegou aqui Santo Antônio Pinhal aí. Você fala assim, você conhece o Rosário? Pronto. Eu sei, é só eu. Não tem outro, né? É só eu. Tá a não certo. Ser o outro Rosário que tem lá na igreja. Que é o. Tá bom. Isso. Então, e como é que foi pra vocês, né? Essa conversão, essa mudança de religião? Chico, foi assim. A tia primeiro? É. Nós já fomos uma vez que o pessoal convidar, né? Tem muita amizade, né? Assim. Lá em São Bento mesmo, sabe? Convidaram meu pai. Eu era pequeno até. Convidaram meu pai para ir um dia assistir um culto lá na igreja. Ele foi. Foi, assistiu, tudo. Mas não deu. Mas você foi junto com ele, não? Fui, eu era pequeno assim. Ah, você era pequeno. Eu lembro até. Aí. Mas não deu, ele não deu assim muito, sabe? Ele não, acho que não era tempo. Aí não deu muito não. Importância assim. Tudo bem, passou mais. Depois disso passou mais de 10 anos. Entendeu? Aí quando eu mudei pra cá, aí passou ainda, acho que uns 5 anos. Mas... Aí um dia ela tava. Eu já falei pra você que ela morava lá na roça, né? Sozinha, né? Os irmãos dela tinham saído trabalhar. Então ela tava lá. Aí chegou uma mulher lá. É, eu não sei de qual igreja que ela, se ela era da congregação ou era da Assembleia, né? Tem várias igrejas, né? Aí então, ele explicou pra ela, né? Explicou pra ela tudo assim e tal. Aí ela pegou e ficou interessado de saber, sabe? Né? Interessado de saber como é que era, né? Aí ela pegou e falou pro meu pai, olha, apareceu uma mulher aqui, assim, assim, falou assim de uma igreja, assim, contou assim. Aí o pai falou assim, ó. Eu também conheço uma igreja, eu já fui já uma vez. Eu vou levar você lá para ver. Né? Conheci você lá. Aí trouxe ela, levou ela um dia lá, tudo. Ela gostou, né? Sentiu muito alegre, feliz. Aí foi onde ela, né? Aí foi onde Deus tocou no coração dela, ela ficou.
ficou na igreja, tudo, tá ali. E aí eu, onde eu também com meu pai, comecemos a ir também, né? Comecemos a ir e tudo. E nós estamos até hoje. E isso já vai fazer, nessa idade, vai fazer 34 anos. 34 anos. Na estamos na congregação. Mas agora ela também era católica, quando era pequena, ela falava, a minha esposa. Né? Daí depois, com o tempo, a mãe dela também foi, né? E... aí foi, quando eu conheci ela, já era. Então você conheceu ela na igreja? Sim. Conheci, mas aqui mesmo, não lá em São José, porque aqui eu falei mesmo. Pra você que eu não saía, né? Eu era um sujeito que eu só vivia aqui no mato mesmo. Sei. Só do mato mesmo, tá só roceiro. Então, daí vocês começaram a frequentar... a igreja. Foi uma coisa assim que foi acontecendo. Foi acontecendo. Não foi igual a sua tia que teve uma revelação. É, uma revelação. A dela foi mais diferente. Não foi. E daí até foi através dela que nós começamos aí. Aí mais, né? Tem formiga no seu ombro, Chico. Ah, isso que tá me coçando, então. Aí. Isso. Tá no chão. Ah, já foi pro chão. Ô, Rosário, na hora que a gente tava tomando café, você me falou que você andava muito com seu pai, né? Isso. E aí ficava escutando as conversas de... Só a conversa de Deus lá. Conversa de Deus lá, antigo lá, que eles falavam, tudo que eles falavam ficou na minha mente. E o que você lembra desse tempo, assim? Tudo, Chico. Tudo? Tudo, quase tudo. Porque, tipo, assim... Porque eles me falavam de coisa boa, de coisa que também que acontecia, entendeu? Aham. Uhum. Mas o que ficou na sua cabeça, assim, por exemplo, as coisas de roça? Porque o pai não era muito de roça, ele fazia tijolo. É, depois ele foi para a firma de asfaltar, né? Ele ia trabalhar um pouco na roça, mas também trabalhava no lareio. Depois que acabou tudo, aí ele foi só direto na firma depois. Ah, depois ficou direto aí, na depois firma. Depois da firma, aonde a firma foi embora, coisa tudo, e logo também ele já aposentou e ficou sossegado, né? Não foi mais nada. Uhum. Aí, então, você ficava escutando essas conversas de gente grande. Eles não contavam a história de Pedro Malazarte, Assombração? Ah, contava, Chico. Então, você falou que ficou tudo na sua cabeça. Eu quero que você fale o que você ficou. Ah, assim. Ele contava que o Pedro Malazarte fazia muita arte, né? É. Fazia muita arte, rapaz. E eu escutava. Aí sentava assim na beira do fogão de lenha e ele começava a contar. Tinha coisa de assombração que contava. Aí a gente ficava meio assim, a gente era criança, ficava meio assim com aquele medo de verdade, né? Entendeu? Ficava bem... Vocês ficavam duvidando? Ah, ficava... não acreditava. Acreditava? Acreditava, sim. Acreditava, a gente ficava meio com medo. E as histórias, não tem nenhuma que ficou na sua cabeça? Ah, Chico, eu vou falar pra você. Ele contou uma vez que tinha um homem... Que o andante, né? É. Que ia passando assim. Ele chegou numa... Assim, encontrou com outra pessoa na rua, assim, e essa pessoa conversando com ele, falou pra ele assim, onde você vai? Eu tô andando pro mundo aí. Tô andando. É. Então eu vou dar um conselho pra você. Tudo que você achar na rua, no caminho, você pega e leva. Não sei se você já viu falar uma história. Não, dela. Essa eu não conheço, não. Você pega e leva. Leva. Ele falou, então tá bom. Aí ele pegou, foi embora, tocando pra frente. Ele achou uma porteira, assim, o caos, né, que o pessoal conta, né? É. E a gente é criança e fica escutando. Então é isso aí. Ele achou uma porteira, pegou e foi nas costas, foi levando. Tudo bem. Aí, quando foi mais pra frente, ele achou uma rodia, assim, de arame. Sabe esse arame de cerca, enfermado? Levou, catou também e levou. Ele levou a porteira e levou o arame. Tá bom. Aí foi andando, caminhando. Aí chegando mais pra frente, ele achou um porco. Porco. Correu atrás e pegou o porco, velho. Pegou o porco, também levou. Foi embora. Pegou essas três coisas e levou. Levou. Aí chegando mais pra frente, ele encontrou uma fazenda. Fazendona, assim. E tinha um senhor que morava assim. Aí ele pediu pouso. Ele pediu o pouso, daí o homem da fazenda falou assim, ó, moço, ninguém para aí. Ninguém para aí na fazenda, ninguém para no pouso aí. Ninguém para, porque aí é muito assombrado. Chega de noite aí, perturba, e a pessoa não consegue ficar aí, não. Aí ele falou, não, mãe, você me deixa aí, eu vou dormir. Falou, tudo bem. Aí ele falou assim, ó, se você conseguir dormir aí mesmo, conseguir, você pode ficar com a fazenda você. Você não, porque o pessoal não consegue. Aí ele pegou, tudo bem. Diz que é muito grande, né? Olha, eu estou contando você, Chico, do jeito que meu pai contava. Então, e tinha uns faios, assim, um porão em cima assim. Aí ele pegou aquelas coisas dele, tudo que ele trouxe,
colocou tudo em cima do porão. Antigamente não falava forro, falava um soalho em cima. Colocou, ele deitou lá, ficou lá. Quando chegou umas horas da noite, né, tarde da noite lá, né, aí começou a escutar uns barulhos lá. Umas griteiras lá. Aí começou a fazer um barulho lá. Aqui, sucupira, curtido. Ah, lá. Lá, Chico, vou trazer o remédio pra você que é curtiu, ó. Sucupira, curtido. Aí, Chico, você não viu isso ainda. Aonde que a senhora arruma sucupira? Na comprei. Comprou? E pra que serve sucupira? Pra tirador do coito. Tirador? É. E tá, é curtido no que isso aí? No álcool? Curtido na água. Na água? É. Mas não estraga? Não estraga, fica curtido na marca, sabe? Mas guarda na geladeira, é isso? Marca de pé. Aonde que guarda? Hã? Guarda na geladeira? Eu guardo na geladeira. A veia põe na geladeira, a veia não põe. Mas não estraga fora da geladeira? Não estraga. Água com sucupira. É. Mas nem tocava assim, logo também. Ah, vocês tomam logo. Toma logo. É. O máximo é uns 3, 4 dias. É? Uhum. Ah, 3, 4 dias. Vocês tomam logo. Você deixa curtindo uns 3 dias antes, pra ficar curtindo. Quem que ensinou isso aí pra senhora, dona Georgina? Oi? Quem que ensinou esse remédio? Eu já sei desde criança. Desde então, mocinha. Então foi a avó, né? Sucupira. Foi a avó. Tá bom. Mas achava sucupira no mato? Aqui não. Não, é comprada. Comprada também, né? Sempre era comprada, né? Então tá bom. Se a senhora lembrar mais algum, pode vir. Bom, nós tava na... Nós tava no Sombração. Sombração, né? Que o rapaz ia dormir na casa. Era o Pedro, não? Não, mas não era o Pedro. Era outro? Era outro. Ah. Aí, Chico, ele pegou, dormiu. Aí, quando escutou que a barulhada de lá na dentro da casa, aí ele fez barulho lá em cima, lá. O negócio falou, quem tá aí? Ele ficou quieto. Quem tá aí? O que você tá fazendo? Aí o homem que dormiu lá em cima falou assim, eu tô penteando o cabelo. Aí ele falou assim, é, você tá penteando o cabelo? Então joga o pente. Falou assim, quero assombração que tava na casa. Joga o pente. Aí ele catou aquela porteira que tinha levado, jogou lá no meio do assombração. Você que fez o que é barulheiro? Acabou o barulheiro. Aí, daqui a pouco, o negócio gritou lá de novo, assim, ó, você já jogou o pente? Agora você joga o cabelo. Aí ele lembrou daquele rolo de arame ferpado, pegou e jogou lá no meio da assombração lá. Jogou lá e saiu só grito pra lá, grito pra cá, né? Tá bom. Jogou o pente, jogou o cabelo, agora você joga o pioio. Puxa vida, é? Catou aquele porco que tinha lá, aquela leitura lá, e jogou lá no meio do coelho, meteu. Eu sei que, bom, o caso que meu pai contava. Aí sumiu o sopração da casa. Aí ele ficou lá, morando lá. Ficou morando lá. É uma história, sabe, Chico? Uma história que o pessoal conta, e a gente é criança e escuta. E a gente guarda essas coisas na cabeça. Você vê. Vocês têm filho, não? Você não tem. Não? Não. Não tem. Então, pra que você conta essas histórias? Ou Chico, você não... eu conto essas histórias, Chico. Quantos mais para essa pessoa mais velha que quer lembrar? Que lembra e puxa o assunto comigo. Ah. Ou você lembra que o pessoal lembra que o pessoal contava assim. Porque hoje você vai contar. Hoje você vai conversar com esses rapazes mais novos, esses jovens, eles não têm conversa dessas coisas. Porque eles não sabem, não aprenderam. Não, né? Não escutaram que os filhos, os molecados hoje em dia, essas crianças hoje em dia não escutam mais isso. Mas você sabe que tem várias crianças que assistem meus vídeos que gostam dessas histórias? Ah, gosta, porque é a primeira vez que estão ouvindo, né? Então. Estão ouvindo. Não é muitos, mas eles têm, né? Tem uns interessados, assim. E é os novos que tá vindo, né? É. Que eles não conhecem, nunca viram falar. Nossa, mas é, né? E mas quem que são essas pessoas, assim? Você encontra na rua? Você encontra na igreja? Como que é? Ó, Chico, quando eu encontro... Você conta, né? São colegas, assim, bem antigos já. Quase também, assim, mais velho que eu, sabe? A gente senta e conversa. Aí o assunto aparece. Aparece, sempre aparece. Aparece porque, Chico, que os seus colegas mais antigos aí que eu tenho, do meu tempo, assim, eles foram do meu tempo do meu pai também, assim, que eu tenho os colegas dele, que andava com meu pai, que eu frequentava muito, sabe? O mato, que a gente andava muito caçando. Ah, vocês caçavam? Caçava muito. Uhum. Então o serviço da gente, assim, depois do serviço mesmo, era o divertimento que a gente tinha, andava pro mato, entendeu? Uhum. A gente andava. Aí agora não anda mais, depois de. É, agora não pode mais, né? Nunca mais. Mas eu. Chico, eu não.
Eu não tinha vício nenhum de beber e nem jogar, sabe? Eu nunca fui jogador de nada, sabe? O pai era muito rígido, não? Não, não. Ele também não jogava. Não? Não. Ele já tinha um vício de beber. Sim. Ele já tinha um vício de beber. Antes dele ser evangélico assim, ele tinha. Ele fumava, não? Fumava. Fumava também. Fumou 30 anos. Paieiro. Paieiro. É. 30 anos. 30 anos fumando. Aí depois que ele começou a ir pra igreja, né, através da minha tia, tudo começou a ir pra igreja, aí foi largando a mão. Uhum. Mas bebia. Bebia de cair mesmo. É. E você via isso? Via. E eu, quando era pequeno, eu provava. Ele dizia, me ensinava a tomar um golinho de pinga assim, sabe? Pra eu não arder muito, eu colocava açúcar na pinga. Sim. E tomava, sabe? Quando eu era moleque. Não conhecia as coisas direito. Então, e fumar, chegou, nunca aprendi. Não. Mas quando vocês moravam no Serrano, ali é uma região que produzia muito fumo, não é? No Serrano, eu morei ali de baixo. No que vai no Paiol Branco. Ah, não era no Serrano, não. Então? Não, Serrano é onde meu pai trabalhou lá, que o habitador ficou ontem. Então, mas você não lê, você morou lá também? Morei lá, conheço Serrano, conheço o Quilombo. Então, eu perguntei do Serrano porque eu sei que lá produzia fumo. Fumo, né? Tem, é. Fazia fumo. E vocês não ajudavam na destala, nada? Não. Não. Nunca ajudou? Não, não. Eu ajudei na estrada de fuma quando eu voltei para São Antônio. Aqui perto do japonês tinha um senhorzinho que morava ali, sabe? Ele fazia fumo, eu ajudava ele instalava o fumo, sabe? Rolava assim, ficava assim à noite assim, instalando fumo. Isso. E fazia uma paçoquinha aí pra gente comer com café, entendeu? Uhum. Aí a gente ficava ali instalando fumo. Meu pai ajudava a rolar, sabe? Sim. Rolar tudo aquilo pra deixar pra ficar. Tá, entendeu? Mas você nunca teve curiosidade então de fumar? Chico, eu cheguei a colocar a pita de cigarro na boca, sabe? Quando eu era moleque. Pra experimentar. Mas não sei, Chico. Tossiu pra caramba? Nunca eu aprendi a fumar. Não. Não, só brinquei com cigarro, mas nunca consegui fumar. Uhum. E a pinga já tomava um golinho assim com meu pai. Entendeu? Mas eu nunca mais também. Então, e o que eu vi que eu tinha, nós tinha, era caçar, cara. Chegava de domingo assim, né? Justamente o que eu ia te perguntar, o que que vocês caçavam? Chico, de tudo. De tudo? De tudo. Mas vocês iam na intenção, porque você sabia que a época da paca, a época dos outros... Sabia quando os bichos não estavam criando. Quando não estava criando. É, porque quando chegava a época de criar, nós não encostava as pingardas, não mexia mais. E tinha a época da quaresma também, né? Tinha a época da quaresma, também ninguém também andava no mato. Ninguém botava. Nada, ninguém andava no mato. Então, mas quando era o tempo que podia caçar, nem ia no mato. Era passarinho, era tatu, era paca, porco, viado, o que se encontrava. Uhum. Ia pra caçar. E tinha vida que no mato não matava nada, não ia mais pra comer um virado lá no mato, deitar lá embaixo no mato, tomar água fresquinha no mato. E vocês traziam alguma coisa pra casa? Trazia. Muita? Trazia, tinha vida que matava jacu, trazia. Sei. Entendeu? Betembro, o tatu, sabe? Tatu. A gente não tinha consciência do que estava fazendo também, sabe? Uhum. Hoje eu até penso nisso, puxa vida. A gente saía, ia pro mato, tirar a vida do bichinho, né? Uma coisa que, nossa, hoje a gente arrepende pra caramba disso. É. Prejudicação. Você né? Arrepende mesmo. É, que a gente vai no mato, cuidadinho. Ele tá lá comendo uma fruta lá, você vê, mata ele. É. Cuidadinho, tá lá no mato, comendo uma fruta, coitado. Né? O bicho tá lá comendo qualquer coisa lá, você vai lá pá, na roça de milho, às vezes você vai lá, você vê um porco lá na roça de milho, tá certo, tá estragando a roça de milho. Mas você vai e você tira a vida, coitado. É, às vezes tem muita gente que não respeitava, caçava no tempo. Qualquer época, né? Qualquer época. Aí o quê? Tirava a vida do bicho lá que tá com o filhote no ninho lá. Né? Porco não mata com filhote. Então, até foi bom tudo isso acabar na minha vida. Foi tudo muito bom. Mas parou por causa da lei. Paremos por causa da lei, paremos também por causa que nós começamos. Já aí na igreja evangélica e tudo, né? Ah, é? A gente já também teve, né, essas consciências, né, bem pesadas. Uhum. Entendeu? Porque você começou aí na igreja evangélica com... Quando comecei, eu estava com 18 anos. 18, tá. 18 anos. Aí então essas partes a gente foi se deixando. Sei. Né? A gente era o único vício que a gente tinha. Uhum. E aquela vez que você falou lá no hospital lá? É, Chico, uma vez, a mulher tá lembrando aí, Chico. A mulher tá lembrando. Mas isso aí, nossa, isso aí foi na época que eu comecei a trabalhar. No japonês, tá? Aí tinha uma festa na igreja, matriz, São Sebastião, sabe?
Aí o pessoal fazia festa, tudo. Aí tinha uma barraca lá em volta da igreja. Aí eu peguei e lá com meus amigos, fui cedo. E tinha um garrafão de pinga com limão, me deixaram lá, tipo, pra todo mundo beber à vontade, né? Uhum. Rapaz, e eu não tinha muita noção, que eu falei pra você, bebia um bolinho assim, né? Pinga com meu pai assim. Rapaz, eu me afundei, comecei a beber aquilo lá, beber aquilo. Você acredita, tipo, passei mal, que eu fui parar no pronto-socorro, rapaz. Fui parar no pronto-socorro. Desde esse dia. Aí nem golinho, nem golão, nem nada. Não acabou isso aí. Porque você passou muito mal. Rapaz. Nossa, eu desmaiei. Uhum. Desmaiei. Vou parar no pronto-socorro. Nunca mais. Tá certo. Nunca mais bebia. Ô Rosário, você contou aquela história, né? Que não é do Pedro Malazarte, mas eu acho que eu já escutei alguém contando a mesma história, né? Da porteira, do arame. Ah, tu já ouviu falar isso. Já, eu escutei com o Pedro, né? Você lembra mais alguma outra? Ou de assombração, ou de Malazarte, não? Ó, Chico, antigamente o pessoal contava aqui onde a minha tia mesmo morava. Morava, né? É. Que era ali pra baixo, entendeu? Ali, Chico, tem ó, que você veio pra cá, você viu uma ponte. Ah. Você passou uma ponte assim, subiu um morrinho pra vir pra cá, né? Então, naquela ponte ali o pessoal falava que se passasse lá fora das horas da noite, assim, meia-noite e pouco, diz que você via lá um urto branco lá. Um padre, diz que ficava um padre lá, sabe? Ficava lá, diz que a pessoa via. Uhum. E esse padre parece que chegou a morar lá nesse sítio onde morou a minha tia. Entendeu? Aí o que acontece? Aí diz que fora das horas da noite, ele fica fazendo assim, ou, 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 chamando o porco, sabe? Tocando porco. Sim. Quando a gente vai chamar o porco, a gente vai, ou, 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 porco, sabe? Então diz que ficava assombrado assim lá. Na verdade, eu não sei, porque lá onde a minha tia morou tinha muito mesmo. Essas coisas aconteciam lá. Essas coisas aconteciam. Assombração acontecia sim. Chico, porque aí a minha tia engordou um porquinho de ameia. Criou um porquinho de ameia com meu pai, sabe? Aí então, quando a porca tava pra criar, aí então nós separamos o chiqueiro, sabe? Coloquei uma divisão, coloquei o cachaço pra lá e a porca pra cá. E é arte o chiqueiro, Chico. Bem arte. E eu não sei, a minha tia, essa mãe aí, que você entrevistou, ela foi cedo tratada da porca lá, do porco. Quando chega lá, Chico, o porco tava no cercado junto com a porca, rapaz. E não sabe como é que ele entrou lá. Porque não tem furo nenhum na cerca. Era bem cercado. E eu não sei o que aconteceu com o porco apareceu lá. Isso aconteceu lá. Isso aconteceu. E quando você escutava essas histórias, você tinha medo? Chico, a gente tinha um pouco, a gente era mais criança, a gente ficava, meio, não sabia qualquer barulho que a gente via, a gente ficava meio assim, ó, entendeu? Porque a gente é criança, né? Vê os mais velhos contar, então a gente ficava com isso na cabeça. Tá certo. Fica com isso na cabeça. E por que você acha que desapareceu a assombração hoje? Chico, eu também não entendo. Eu não entendo se é muita gente no mundo, que sei lá, não entendo como é que sumiu essas histórias, sumiu tudo. Sumiu as assombrações e as histórias. É, e esse meu avô que eu falei pra você que ele veio dali de Itajubá de Minas, né? Que é o pai do meu pai. Então, eles moram aqui mais no centro da cidade aqui, né? Que pô, tinha pouca gente também. Aí, ele tava fazendo uma mudança, mudando de casa. Ele morava ali na Rua da Boiada, que você não chegou ver falar. Ali tinha uma Rua da Boiada, só passava a boiada, entendeu? Aí ele morava mais perto do grupo da escola, mais no centro da cidade, ali. Aí estava mudando, fazendo a mudança dele, né? Ele mudando na carroça, né? Levava a mudancinha na carroça. Aí, mudando de casa. Aí, Chico, ele levando. Aí quando foi na hora do almoço, nessa casa nova que ele estava mudando. Aí ele estava sentado assim, né? Não tinha sofá, né? Lógico, era banco assim. Aí ele sentadinho assim, comendo uma comida, né? Para até buscar depois a outra viagem. Aí ele viu, isso meu pai contava, entendeu? Contava e viu mesmo com o olho dele, né? E viu, meu avô viu. Então, ele assim, a porta estava encostada, que a porta era de dramela, não era porta, né? De hoje, que nem as portas de hoje em dia, tudo, né? Não, porta de dramela. Bateu, Chico, um soco na porta, e a porta encostou lá na parede, assim, em casa do pau a pico, pá, encostou. Aí ele levantou, catou uma mão de pilão que estava assim, né, meu avô, e deu volta em volta da casa para ver o que é que tinha
dado um soco na porta, velho. Não achou ninguém, não viu ninguém. Aí encostou a porta de novo e colocou a mão de pilão ali encostado e continuou comendo o pratinho dele sentado ali no toco ali no banquinho, comendo. Daqui a pouco deu outro. Deu outro esbarro na porta, encostou no braço, peraí. E correu. Correu atrás e não achou, Gil. Não viu. Não viu. Isso ele contou. E não foi de noite, foi mais ou menos meio-dia, mais ou menos, porque na hora que ele estava almoçando. Aí ele estava aqui assim, Gil. Ele viu. Que tinha uma janelinha assim, a par assim, né? Ele viu quando colocou a cabecinha assim, Chico. Olhou para dentro da casa. O tarde saci que você já viu falando muito saci. Uhum. Então, ah, é você, né? Pera aí. Catou a mão bilão e deu morda. E ficou rodeando. Sumiu. Apareceu de dia, isso aí. De dia? De dia tamanho. É isso que eu falo pra você, cara. Ah, muita gente não acredita, não sei o quê. Mas o povo antigo falou que viu. Mas se ele viu, porque ele viu. Não é verdade? Então, por que se mata essas coisas? Tá certo. Entendeu? Ô Rosário, e você hoje? Tiro. Ele põe mais o tiro. Ela tem pergunta que... sempre o que fazer pra você. Isso, é pergunta. Tira, tomar um gelado. Pode tirar, então. O que que você assiste hoje? Sim, você gosta de ver televisão? Não, vocês têm televisão aqui, não? Não tem. Por que não. Você não tem televisão? Chico, ó, a internet passa tudo. A televisão de hoje em dia não é mais igual a televisão antigamente, você sabe? Quando eu era mais moleque, tinha muita coisinha boa que aparecia na televisão, uns desenhos mais legalzinhos, tinha uns filmes até bem organizados, mas gostava. Você tinha televisão em casa ou não? Tinha, quando eu era mais molecão, o senhor tinha. Tinha. Né? Aí eu gostava de assistir. Vi assistir aqueles filmes, assim, tudo, né? Bem legal, aqueles filmes do Far West, aqueles filmes, né? Tudo legal. Gostava de assistir. Não tem mais. Hoje em dia na televisão você vê só coisa que, nossa, não tem nada, mas nada a ver com a coisa. Mas vocês que foram parando de ver, ou foi porque na igreja foram falando? Não, também? Chico, foi acabando também as coisas que esse filme legal foi acabando. As coisas foi boas. Aparecendo. Até novela, antigamente, o pessoal fazia uma novela que até a gente gostava de ver, entendeu? Sei. Mas hoje não. Hoje não. Hoje você vai ver um negócio que não tem nem cabimento. Então, Chico, tem ali o computador, ali você pesquisa, você acha, você procura, você acha um filme bem legal, mais antigo, tá. Você vê, e eu gosto de ver mais a natureza de bicho, sabe, diz bicho selvagem, leão, onça, diz passarinho, então eu gosto de ver. Mas não é você que procura, é a Silvia. É, na verdade ela fala pra mim, entra no YouTube, lá escreve tal coisa, que aparece, aí você clica, lá aparece, então é onde... Ela te dá a dica. É, aí é onde você vê, é gostoso, você vê coisa boa, sabe. Tá. Quando você vê coisa boa. Porque hoje você não vê mais nada bom. Futebol você não gosta de ver? Lógico, não. Não? Não gosto. Não gosto de ver jogo. Eu sou sincero com você, não gosto de ver jogo. E a saúde sua, como que é, o Rosário? Ô Chico, graças a Deus, tenho saúde boa. Graças a Deus, tenho saúde boa. Tá, mas assim, você tem que tomar algum remédio? Não, não, Chico. Nada? Nada, não tomo nada. E quando você fica doente? Ó, Chico, eu vou contar pra você. Eu tomo remédio... Porque a minha tia faz esse remédio que você viu aí. É, esse remédio que ela mostrou pra você agora. Sucupira. Sucupira, picão. Eu sou, tomo sem estar doente. Toma sem estar doente. Sem estar doente, sem estar com problema nenhum. Eu tomo, mesmo? Tomo direto. Tomo é direto. É toma porque. Dá e eu costumei também. Mas às vezes, eu posso tomar também esse sucupira? Você pode. Posso? É amargo? Eu gosto da amarga. Então, depois eu vou falar pra ela tirar na geladeira pra você tomar sem estar muito gelado. É. Esse remédio mágico que eu tomo. Que legal. Remédio de farmácia. Aí a Silvia toma, porque ela também tem problema de epilepsia, então ela toma, né? Sim. Ela toma. Remédio direto controlado. Uh-huh. E a Tia Jorge também toma um comprimido que é do diabetes, do pressão, da pressão, entendeu? Coisas, você toma. Mas aqui, né, aqui ela fabrica o remédio. Ela fabrica o remédio mágico. Quer dizer, isso você tiver com a dor, doente faz o remédio pra você que não tá doente, então, né? Ela faz, é farmacêutica. Isso, né? E ela toma junto. Ela toma ela junto. E ela toma junto. Toma junto. E ela quer tacar em mim. É, ela aí você junto. Não toma, Silvia. E... Ah, toma, se forçado. Toma chiquinho assim, toma picão. É, toma meio forçado. Toma chiquinho. É. Mas aqui é o nóis. Toma picão, carijó, se tiver, carqueijo. Esse dia eu vim do carqueijo, rapaz. Uhum. E nós bebemos sem açúcar ainda.
É um remédio puro mesmo, amargo, que desce, que desce. Não, mas é bom tomar sem açúcar. Entendeu? Açúcar, é natural mesmo. O açúcar não faz bem, não. Não, é natural. É. O chá de picão, quando eu vou fazer o chá de picão, já arranca até com a raiz. É. Já arranco e lavo bem a raiz dele. Faz com a planta inteira, né? Isso. Cozinho o talo, a folha e a raiz. E a flor. Rapaz, também. Mas fica um chá amarelo bonito. É gostoso, né? Chá amarelo aí bonito. Aí dá uma mijadeira, pai. Dá. E você sabe pra que é bom? É, pra quê? Ficção urinal. Ficção urinal. Você prosta tudo. É bom. É. Você pode tomar. Se você tiver alguma ficção ou você fizer uma cirurgia pra cicatrizar logo, você toma o picão. Ele é antibiótico. Eu não sabia. Mas ele é antibiótico. A mãe fazia algum remédio pra vocês, não? A minha mãe? É. Fazia. Fazia hortelã. Fazer esse chá de melissa, essas coisinhas. Mas é coisinha básica, né? Básica. Tá. Entendeu? Não era igual a... Ah, tia Jorge não, ela costumava fazer curtida, porque antigamente ela curtia na pinga, ela não falou pra você. De vergonha, que ela foi pra lá. Foi de vergonha? É, curtia na pinga, rapaz. O remédio era na pinga. É. Carijó, raspava o punhal na pinga. E ela tomava golinha? Tomava também, tomava golinha. Não contou não, tomava golinha. É. Então era direto. Aí depois... Aí todo dia então tomava? Direto, mãe. É. Sempre. Olha, e agora não, agora curto na água. Aham. Tá então, certo. Mas porque o pai dela bebia muito. O pai bebia? Bebia muito. Uhum. Ela também, quando era mais nova, tomava os banhos. Tá certo. Então, era a natureza daquele tempo, né? Fazer o quê? Fazer o quê, né? Você ia falar alguma coisa? Pai, conta da malvadeza que seu pai fazia quando ele vinha pra cidade aqui. A malvadeza que fazia com os filhos? Não. Não, cara. Meu pai, Chico. Ah. Porque você sabe essa minha tia? Não, eu tenho que ir lá na cidade buscar ainda. Mas agora ainda é cedo, hein? É cedo, deve ser umas 9 e pouco. Nem sei, cara. Ela já fez a noite e já fez, não tem problema. Você viu, ó? Não tem problema. Na verdade é 20 para as 10. Sossegado. Tá cedo? É, cedo. Pode deixar o arrozinho pronto ali. Que hora que vocês almoçam aqui? Chico, eu encomendei um franguinho lá, vou pegar meio-dia pra lá comer. Ah, medinho, então tem tempo ainda. Nossa! Ela... Não, já tá tudo cegadinho. Mas será que ela tá com fome? Ou ela tá não, com... não tá não. Ela agora vai almoçar até tarde. É assim mesmo. É ansiosa mesmo, né? Ansiosa. É. Chegou gente em casa, ela já... Pá! O negócio dela é... Fazer comida? Foi comida e tratar do povo. É. É. Toda a vida foi assim. Certo. Então, Chico, o que nós tava falando? Ela... Do seu pai. Ah, sim. Que... Sabe, Chico? Maltratava. Ela fazia morfadeza, sabe? Porque isso... Eles, essa tia minha que você viu, os irmãos dela tudo, eles nunca andavam apareados. Como assim? Apareado, um apareado com o outro. Eles andavam feito fila. Ah, fila? Sim, fila. É. Se o primeiro da frente parar, o segundo, o terceiro encostava no outro. Eles andavam com a cabeça baixa. Eles não andavam olhando o outro de frente. Por que assim, será isso? Ah, não sei, é o sistema deles. Sistema é deles. O sistema deles, do pai deles e tudo. Essa tia minha que você está conversando com ela agora. Sim. Então, o que vinha na frente, eles iam tudo atrás, mas acompanhando, eles olhavam no pé. Só. O primeiro parou. Se parou. Congestionamento, bateu. Batia. Aí o meu pai fez uma marvadeza. Um dia, eles vieram tudo para a cidade, desse jeito aí. Um atrás do outro, Chico. Uhum. Aí meu pai veio assim, atrás e falou, eu vou fazer uma marvadeza para eles, eu vou dar volta em volta do poste. E deu volta em volta do poste assim, para cortar caminho, e eles foram tudo atrás, Chico. Você vê que marvadeira que meu pai veio? Deu vorte, eles foram dando vorte também. Por causa deles, simplicidade deles, né, coitado? Simplicidade, né? Ele é assim mesmo, só de jeito. Ela tem uma simplicidade, uma inocência ainda, né? Tem, bastante. De criança, parece. Isso, né? E ela não sai sozinha assim na cidade, assim, sozinha, não. Não sai, né? Ela não tem essa prática de conversar com gente estranha. Não. Ó, Chico, ela morou... Que eu falei pra você, ali no sítio, 50 anos, que ela nasceu lá. Nasceu e cresceu lá. Uhum. Com 50 anos de idade, aí foi onde o patrão vendeu o sítio, né? E comprou essa casa e colocou ela aqui. E aqui vai fazer 34 anos que ela mora. Entendeu? Então ela tá com 33 anos. Vai fazer 34. Ela está com 83 anos. Então, Chico, 34 anos que eu moro aqui. E 50 lá. Então, tudo no mesmo terreno. São 84 anos que ela mora, né? No terreno do homem. Quer dizer, o homem comprou a casa, deu para ela, né? Então. E nunca saiu assim. Nunca teve energia elétrica, assim, água encanada, geladeira. Nunca teve televisão.
Nada. Só aqui quando veio morar com vocês? Só quando veio pra cá. Saiu de lá, que lá era lamparina, água de ribeirão, lavava roupa no rio. Tinha um riozão que passava assim. E aqui é frio, né? Aqui, né? Essa região aqui é fria. Fria. E coitava fazer isso. E aí agora, eu falei assim, agora que ela tá tendo uma vida mais... confortável. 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 Agora tem energia, tem luz. Banheiro não tinha, Chico. Banheiro não. Banheiro era assim no mar, no bananeiro, num assim. Lugar retirado, sabe? Agora não, vem morar aqui mais na cidade assim, que tá tudo assim. Ô Rosário, eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz pra sua tia, né? As coisas, você mesmo falou que aqui só tinha uma casa de pau-pique, tá muito diferente, né? Muito, a própria cidade de Santo Antônio, né? Mudou muito. Muita gente de fora. Muita gente de fora. Pra onde que nós estamos indo? O que, que você acha que tá... Ô Chico, eu vou falar pra você, tem hora que eu não tenho assunto de explicar pra onde nós estamos indo. Sabe? Porque numa coisa melhora, numa coisa piora. Melhora na onde, piora na onde? Chico, melhora numa coisa de assim, mais fácil, que nem... Né? Hoje nós tem supermercado tudo perto, não é sofrimento igual antes. E a tecnologia de você comprar uma coisa pela internet, qualquer coisa, melhorou uma parte que você... Rápido, você, sem você sair, você compra, faz isso e aquilo. Mas em outras partes, piorei você, porque o povo não dá mais atenção no que você fala. Você vai contar um caso que nem eu estou contando com você aqui. Nossa, eu gosto de conversar, cara. Contar um caso que nós estamos contando aqui, passa a hora. E hoje não tem tempo para isso. Eles ficam mais conectados nesse negócio de celular, negócio de outras coisas. Não tem mais aquela conversa. Hoje ninguém senta assim junto com você e fica conversando com você. Eles ficam olhando para a televisão ou para o celular, né? O celular. É verdade. Chico, eu brincava, Chico. Olha, eu ficava o dia inteiro quando eu era mais pequeno. O dia inteiro resmungando. Ah, brincava de carrinho, brincava de tudo. Eu fazia carrinho. Uhum. Eu fazia, do meu modo. Hoje, Chico, tem até brinquedo, até bonito na vitrina, mas ninguém vê um moleque hoje, uma criança brincando mais. Eu chegava a brincar até junto com as meninas de boneca. Uhum. Hoje não vê uma menina com boneca brincando mais igual era. A gente brincava de esconde-esconde, brincava de correr atrás do outro, brincava de bola, jogava uma bola assim, brincava, de queimada, peteca. Hoje não vê mais, rapaz. Não vê mais esse brinquedo. Eu não vejo mais. Eu não vejo mais criança brincando. Igual eu brincava. Eu catava, eu fazia boizinho. Catava aquele chuchu lá, fincava uns pau nele, dois chifrinhos. Isso aqui é minha boiada. Eu fazia um punhado. Brincava. Eu ia brincar na terra ali, puxando carrinho, catava aquela lata de óleo. Antigamente era lata de óleo. Cortava, arrumava, fazia um carrinho, boiava uma rodinha. Eu gostava de correr atrás de pneu. Quando era de pneu de bicicleta velho, corria. Punhava uma tampinha no bambu, fazia uns carrinhos. Tudo era meu brinquedo, brincava o dia inteiro quando era pequeno. Nossa, rapaz, chegava de noite, eu tava tudo encardido, a minha mãe colocava a vasinha assim numa bacia pra mim lavar o pé, pra dormir. Nem banho a gente tomava assim, que nem o pessoal tomava, não. Era, lavava só o que tava mais sujo, assim, né? Lavava a cara. É. Nossa, era isso aí. Era um tempo gostoso, Chico. Era gostoso, muito, muito gostoso. Você acha que volta esse jeito da gente conviver? Não volta mais, Chico. Não. Eu acho que não volta mais. Não volta por causa do hoje, o modo que está sendo criado as crianças que nascem hoje. Eu acho que não volta mais. Não volta mais. Nossa, a gente sentava, esses dias eu estava lembrando, a gente sentava fora de casa assim, na beira da calçada, aquele luar bonito, a gente ficava até 10 horas, 11 horas da noite, conversando, contando uma coisa, contando outra, uma coisa, outra. Hoje não. Hoje não tem mais isso. Não tem mais. Não tem, você não tem. Hoje você não tem como você conversar com uma pessoa jovem. Contar uma coisa ou outra, ele não dá uma atenção pra você. Não dá. Não é como era. Tá bom. Nosso tempo é diferente. Mudou muito. E nem com seu sobrinho você não consegue? Sobrinhada? Não consigo, Chico. Não. Não. Meu sobrinhado também não. O negócio deles é. Eles nem conhecem o que nós passamos. Nem perguntam. Será que eles vão assistir esse vídeo? Também eu sei. Você não. Acha que não? Chico, eu acho que não. É. Eu acho que eles gostam de ver mais joguinho no celular, ver outras coisas. Não dão atenção. Eles não dão atenção pra conversa mais dos antigos. Tá certo. Ah, eu acho que aquele bobeira, acho que aquele tá contando uma história, um negócio. Não, é coisa que não interessa a eles. Não, né? Interessa a eles. Tá certo. Não interessa. Não interessa. Tá
Tá bom. Ô Rosário, tem alguma coisa que você gostaria de falar que eu não perguntei? Que você quer comentar? Porque eu acho que nós já conversamos bastante. Eu ia pedir para vocês tocarem algum hino da igreja, né? E depois... Conta como é que você conheceu. Ah, você quer contar? Eu conto. Ah, Chico, eu vou falar para você. Eu conheci ela. Foi através de... Que ela veio. Quer sentar lá junto agora? Senta lá. Vai de óculos? Não. Vai, do jeito que você quiser. Tira o óculos e põe o óculos. Não, pode ficar de óculos. Você de óculos? Não tem vergonha? Eu uso lente de contato. Não, pode ficar do jeito que você quiser. Ó, Chico. Ah. Eu vou falar uma coisa pra você. Você viu um comentário muitos anos atrás, na virada do ano 2000, que aconteceu aquela tragédia que choveu muito, que ali em Campo Jordão, que caiu casa, você lembra? Ah, sei. Caiu bastante casa, foi na virada sei. Do ano 2000, sabe? Uhum. Nessa virada. Foi nessa virada que eu conheci ela, por conta que ela morava em São José, e eu só aqui. Falando pra você, eu não saí da cidade, eu não saí daqui do mato, só pra ir pra cidade, não. Não conheci São José assim, direto, assim, Taubaté, Pinas, essas coisas, não. Só aqui, meu lugar é mato, na roça. Aí um dia ela veio pra cá, né? Ela veio tocar aqui no Rio Preto, na igreja ali. Aí, e deu essa chuva, rapaz. Deu essa chuva aí que caiu o caso do Campo Jordão, tudo. Foi na virada, fim do ano. Aí foi onde, ali pra banda do Monteiro Lobato ali, que vai pra São José, caiu barreira, entendeu? Aí ela não pôde voltar pra São José. Aí ela pegou e pousou então no sítio aqui, na casa dos colegas ali que tem no Rio Preto aqui. Uhum. Aí, e as colegas do Rio Preto, onde ela foi pousar, é da igreja aqui. Eles vieram aqui, né? Eu trouxe ela pra cá. Trouxe ela pra cá e vieram aqui, e daí eles conheci eu também, né? Eles, aí eles vieram e trouxeram ela. Aí foi onde ela pegou e comecei a conversar. Aí foi onde eu conheci. Conheci ela nesse dia. Aí passou os tempos, tudo, comecei a conversar. Peraí. Na hora que bateu o olho, já aconteceu alguma coisa ou não? Ó, Chico, bateu o olho assim, queima assim, né? É? É. E você, Silvia? Aí eu... Olhei assim, ele conversou tudo comigo, assim, mas não falou nada do namoro, né? Não, mas você, eu quero saber o que você sentiu dentro. Ah, eu senti. Você sentiu que já tinha alguma coisa ali, né? Alguma coisa, ah, assim. Isso aí. Já era uma... Uma possibilidade, né? É. E que eu achava que eu não queria casar, assim, queria ficar só estudando, gostava da aula, né? Aham. Uhum. Tava lá sempre com meus alunos lá em São José dos Campos, lá, né? Tirava, tem bastante foto dos meus alunos aí e tudo. Uhum. Então, estava sendo dando aula, então avisei minha mãe que tinha acontecido isso, ela falou assim, tá aparecendo, minha mãe tinha televisão, né? Aí ela falou, aconteceu mesmo, filho, fica aí, não sai não. Aí eu, né? E justo depois a minha colega falou assim, vamos lá pra casa da minha tia. E justo daqui a pouco ele tá atrás. Aí que nós ficamos lá fora conversando. Aí nós... Já foi entrando aquele, sabe? Ah, já começou a dar um clima. Isso. Aí depois a turma até brincou com nós. Aí depois ele falou assim, quando você vai vir outra vez pra cá? Que a minha colega sempre vinha pra cá, né? Até um ponto de negócio lá em São José. Aí eu falei assim, ah, acho que em fevereiro eu vou dar uma folga pras minhas alunas, né? Que tinha aquela época do carnaval, né? Aí eu peguei e vim pra cá. Aí vem pra cá e ele pediu um namoro. Aí na segunda vez, já. Aí ele começava a namorar. Aí namorar mesmo era por telefone, né? Ah, é por telefone? E quando eu vinha pra cá. Aham. Que meu colega fazia. Aí ele sabia... Ela tinha telefone. Era. Ela, eu tinha telefone. Mas eu nunca mexi. Como é que você fazia? Ó, Chico, vou contar a história pra você. Você ia na casa dos outros? Não, Chico. Sabe o que é? Óbvio, ela já falou pra você que ela é da cidade, ela já é mais saída. É. Eu sou do mato. É. Que o caipira no mato vai fazer no lugar na cidade, ai, na praça? Ai. Aí você conheceu que tinha tarde de orelhão na rua. Ah, então vocês combinavam o horário? Não, eu ligava na casa dela, porque ela me deu um número de telefone. Você ligava de orelhão? E ela explicou pra mim. Mas ligar, cobrar? Não, ou explicou, ficha? Explicou ligar. É com ficha, que ele tinha a ficha. Ficha, aí você ia botando as fichas. Isso. Sabe, Chico? Eu não usava esse negócio de telefone. Entendeu? Uhum. Ela já tinha telefone na casa dela, que é mais na cidade lá, né? Mais eu saída. Sabia, né? É, eu não. Uhum. Mas daí ela pegou, passou um número no papel pra mim e falou, você vai no orelhão, você liga assim, assim e tal. Explicando pra mim, entendeu? Como é que liga, né? Uhum. Aí, tá bom. Eu comprei a tarde ficha lá e
Eu ia. Antes não era nem cartão, depois foi cartão. Depois era cartão, é, né? Era aquela fichinha que caía. Uhum. Aí eu fui lá, rapaz, lá na praça e liguei, deu certo. Deu certo. Liguei que explicou, deu certo. Pá, joguei lá, pá, caiu, deu certo. Aí, uma outra vez, Chico, eu fui lá, com aquela moeda lá, aquela ficha lá, coloquei no orelhão lá, liguei lá. Liguei, daqui a pouco uma mulher pegou e falou assim, olha, esse número não existe, esse número não sei o que, não sei o que. Eu falei, ô dona, mas como é que não existe? Eu tenho ligado toda a vez esse número, como é que não deu certo? Que negócio é esse? Eu falando com a gravação. Com a gravação, porque eu não sabia, não entendia com o telefone. É. Conversando com a mulher da gravação sem saber quem que é. Ah, não sei o que, não deu certo mesmo. Não deu certo mesmo, esse dia eu não consegui falar. Não sei se eu apertei um número errado, né? Porque foi. Às vezes é. Aí a mulher falando assim, não deu certo. Aí depois, o patrão ali tem telefone. E eu dei o número do telefone do patrão pra ela. Um dia ligou ali, perguntando pra mim. Eu falei, ó, liguei lá, a mulher pegou a falar pra mim que esse número não existia, que não sei o que que tem. Eu desisti do negócio de ligar. Daí ela explicou, não, essa aí é a mulher que fala lá mesmo. Que fala mesmo na gravação. Então, Chico, é um barato. E vocês casaram onde? Ó, Chico, já casamos lá em São José. Ah, lá em São José. É, Chico, porque... É naquele clube do... perto do Martins Pereira. Sei. Porque ela é de lá, gente, ela tinha muito conhecido por lá. Ah, então é os amigos. A família dela é de lá. Né? Jacaraí, ela tem conhecimento com o pessoal em Taubaté, Pinda. Jacaraí. Então foi festão. Chico, foi. Foi grande a festa. Foi grande. Mil e pouco. Foi grande a mãe dela. Mil e pouco? O quê? Foi entregue 350 com o convite. E foram. Gente, mas era grande mesmo. Grande mesmo, Chico, porque ela tem muito conhecido de Jacaraí. Então mas e teve comida para todo mundo? Bebida para todo mundo? Teve, porque o pessoal. O pessoal ajudou. O pessoal da igreja, né? Fizeram comida. Falou, pode deixar que eu ajudo. Pode deixar que eu ajudo. Todo mundo contribuiu. Agora eu sou caipira aqui do mato. Você não levou nenhum franguinho? Eu não levei nada, Chico, só levei eu mesmo, sabe? Levei eu mesmo, Chico. Levei eu e os meus amigos que... Levou os amigos também. Pra comer na festa. Pra comer, né? É. Pra passar bem, né? É. Aí pra você ver. Mesmo, você foi do quê? De bondão, não? Mesmo aqui, o pessoal aqui alugaram o ônibus da prefeitura. Alugaram o ônibus da prefeitura? Alugaram o ônibus da prefeitura pra ir todo mundo. Que legal. Pra ir todo mundo lá. E a roupa? Você alugou? Você comprou? O terninho eu comprei, Chico. Comprou o terninho? Comprei o terninho. Tem até hoje. Ah, eu já acabei com ele. Já acabou? Já acabei. Você usou no trabalho? Já acabei. Ali engordou. Eu era magrinho lá. Ah, lá, ele é magrinho. Ah, lá, tem ali a foto, né? Tem, o pessoal me falava que aparecia com o Silvio Santos, tá lá. Você parece um pouco, sim. Oi, oi. É o quem sorriso. Quer, oba, oba, quem quer o dinheiro? É. Quem quer o dinheiro? Então, Chico, aí lotaram o ônibus aí. É. Lotaram o ônibus aí da feitura pra ir. E daí, Chico, ela fez uma lista de convidados, né? Convidado dela, fora os outros que iam ser convidados. Aí mandaram eu fazer. Mandaram eu fazer o a lista também. Uma lista. Mas a lista minha é pouco. É, é pouco do mato aqui da roça. E só que o meus amigos aí, eles tinham tudo sobrenome de apelido, né? Tinha que colocar o apelido. Pra modo saber quem é, porque tinha João, Bastião, tinha tudo, tinha dois misturados. É, entendeu? Então o apelido era diferente, eu né? Tinha que colocar, tinha o João, aí eu tinha que colocar o apelido na frente pra me saber quem é. Ah, tá. É, aqui tem o João Socó, tinha que colocar o Socó, Socó é um passarinho. Socó é passarinho. Aí aqui tinha o Cubidão Antônio, tinha o Tarde Pernilongo, tinha que colocar o Pernilongo na frente. Tinha cobra, tinha que colocar na frente os apelidos. Aí, tem uma abelha, não tinha nenhuma abelha. Aqui não tinha abelha, não. Tinha Ventania, nome Ventania. Ventania. Bate-rua, essas Bate coisas. Bate-rua? É apelido. Aí eu levava a lista lá, um dia eu levei a lista lá. Nossa, mas parece que é tudo bicho. É tudo bicho. Eu ia fazer o quê? Tudo é do bicho do mato. Tudo bicho do mato. Parecia, tinha que conhecer. Um dia vieram procurar um homem aqui, João Fulano e tal. Ah, não sei quem é, não. Mas falou que mora aqui no bairro, não sei o quê. Ah, aí eu lembrei. Mas ele tem algum apelido? É, parece que tem um apelido. Apelido Socó. Ah, tá ali. Mora aí, então. Aí achou ele. Achou. Pelo apelido, né? Ô, Chico, pelo apelido. Então, gente, vocês casaram e foram morar onde? Aqui, Santo Antônio. Não, mas em que casa? Aqui, nessa mesma rua, tinha uma casinha aqui em cima. Uma casinha pra cima. E a era, casinha já era sua? Era não? Minha já. Já era sua. É, já era minha. Antes de eu mudar pra cá. Tá. Nessa casa que eu tô hoje. E, bom, você trabalhava no japonês, mas e você, ô Silvio, você trabalhava com o quê? Dando aula?
É, mas aqui você arrumou aluno aqui? Conseguiu? Aqui eu não consegui não, Chico. Não, eu fiz inscrição, fiz currículo, né, na Guri, né? Até aceitaram tudo, mas depois não me chamaram. Então, vocês vão tocar um hino pra nós? Toco sim, Chico. É? Toco sim, sim. Não precisa cantar, só tocado. Nem toco o hino. Pode ser agora? Toco. Pode. Os vizinhos não vão reclamar? Não vai, Chico. Então vamos. Eu vou tocar um hino pra ela. Tá bom? Ah, você vai mostrar pra ele o remédio? Olha lá, Chico, vai mostrar um remédio pra você. Esse tá aqui também. Que remédio que é esse aqui? Esse aí é erva-cidreira de folha. Ah, erva-cidreira de folha, né? Tá. A erva-cidreira de arvinha. De arvinha, essa eu conheço, né? Esse aqui é arnica. Esse é arnica. Esse aqui é taperoba. Taperoba? É. Ah, acho que eu chamo de trapoeraba, é. E essa outra? Essa aqui é a caninha do brejo. Ah, essa caninha do brejo, também conheço. É. Essa arnica aqui eu arnica. Não conhecia, não. A arnica depois curti ela aí pra remédio. Tá, tudo pra dor, não? Não, quer dizer, a arnica é pra dor, né? É. E a caninha do brejo é pra... É pro rim também. Pro rim. Pro é, mistura tudo, quebra a pedra. E essa aqui? É. Essa aqui pra que é? Taperoba. Essa aí também é pro testino, essa aqui é muito bom pro testino. É. E a erva cidreira? É. Pra deixar mais calminho. Erva cidreira de arvinha. De arvinha. De arvinha, né? É. Tá bom. Vamos escutar o hino? Que é o quê? Thank you.
bicho? É isso aí, né? É. Então, gente, eu quero agradecer vocês. Ah. E aí, acho que só ficou faltando fazer o bolo, né, da Dona Georgina. Ah, o bolo vai ser com almoço, bem sossegado, depois vai coçar. Gente, obrigado, então. O que a tia Jorge gosta é esse aqui, querido. Então isso aí é água com sucupira, né? É. Oh, eu vou pedir pra você filmar, eu. Ih, a mão tá tudo melequenta. Então a Silvia filma, vai. Ah, filma ele tomando. Filma aí. Ele vai falar. Não, tá bom. Nossa, ela botou, eu queria um gole só, ela botou meio copo. É só apertar aqui, né? Não, se apertar não, acho que não. Não, já tá filmando já. Eu vou engordar, vou engordar, João Jorginho. Não, tá aqui, não deixa engordar, não. É bom, mas é amargo. Isso é um remedião, viu? É? Isso aí eu acabo de entender. Ah, então eu tô fazendo igual o Rosário. Eu não tô doente, mas eu tô tomando. Pra prevenir, né? Exato. Porque você vê, ó, o rapaz trabalha todo dia. 52 você tá? 51 anos. 51. Não tem nenhum problema de saúde. Graças a Deus. Tem que fazer assim, ó, tomar uns amarguinhos de vez em quando, uns remedinhos da Dona Georgina. E vamos que vamos. E vamos que vamos. Não espere ficar doente. Vai tomando essas coisas antes, né? Um chazinho de picão é bom, um chazinho de hortelã, carquejo, bolo, sucupira. Carijó, aí vamos dar uma. O carijó, preciso descobrir ainda o que é esse tal de carijó, viu, gente? É, vamos ver, vamos olhar na internet e a gente bota aí de repente e bota a imagem aí, né, pra ver como que é. Eu já achei. Ô, Dona Georgina, só falta agora eu experimentar o bolo. Bolo? Eu quero experimentar esse bolo, é. É, meu a senhora me dá um pedaço? Pode, pode comer. Pode? Pode? Mas a senhora não quer partir pra dar pra mim? Ah, pode, só cortar com ele. Pode comer onde o senhor quiser. Tô tomando quase tudo, hein, gente. Vou esperar o bolo pra comer. Ah, Jô, aqui é só cortar um pedaço. Aí, obrigado, Silvia. Aí, deixa eu guardar aquelas carteiras aí. Isso. Aí, Jô, corta um pedaço pra ele. Ah. Um pedacinho, viu? Não é igual o que a senhora come, não. Eu quero um pedaço pequeno. Olha lá, aí. Ó, um bolinho. Ah, agora vai cortar, vai fazer assim, depois eu corto aqui. Parece um pão, não parece? Parece um mãe? Pão, tipo. Não parece pão? Que mãe? Que mãe? Não. Ô, coitado. Ô, Silvia, corta pra mim lá, que acho que ela não entendeu que eu quero um pedacinho. Ah, Silvia, corta um pedacinho. Isso eu não aguento, nossa. Não, é muito grande. Isso aí só se eu levar pra viagem, pra... Mãe? Não, é muito, é um pedacinho, uma lasca. Um pedacinho assim, ó. É um pedacinho. Só os pedacinhos aqui da conca. Ela tá atrapalhada, porque ela não sabe, não entende como uma pessoa vai comer tão pouco assim, né? É um pratinho. Ela pega um pratinho. Então, na hora que ela botar no meu prato, eu coloco menos. É, você pode comer só um pedacinho. Eu pensei que ela ia me dar um pedaço na mão. Não, chega assim na fábrica do Rio. É, né? Chegou aqui, pediu um pedacinho, era um pedaço. É, não tem, comer, não tem pedacinho, né? Não tem. Aqui. Ó. Oi. Coloca aí, ele corta. Pelo amor de Deus, nossa senhora. Aí. Ô, Silvio, eu vou pedir um favor pra você. Corta um pedacinho, uma lasquinha dessa casca aqui, que vai estar uma delícia, tenho certeza. Você vai saber, né, o que, que eu quero. Eu sei o que eu quero. Acho que você sabe, né, senhor? Isso, além... Quase, era até menos, mas tá bom. Beleza. Agora você filma de novo, eu? Não precisa de garfo, vou comer na mão. Tá bom. Daí come na mão. Agora vai filmar ele, Chico. Vamos sentar aqui? Ah, Chico. Aí, ó. Olha o Chico comendo bolo, sem ovo. Tem um certo cheiro de pão, né? Isso. Não tem jeito de pão? Aqui gostou, tá vendo? É um pão doce. É. Oi? Fica gostoso, né, Chico? É um pão gostou? Doce. É bom. Então tá bom. Aí. Molhadinho de margarina. Aí! Tá vendo, Chico? Ô, gente, eu não posso falar que é ruim isso aqui, porque tá bom. Tá joia, né, Chico? É. Ainda bem que eu deixei o espaço pra comer depois do almoço. Um bolo. É isso aí, Chico. Ó, água com sucupira e bolo sem ovo. Sem ovo. E margarina.
Esse cabelo está inovando. Está inovando. Ô, dona Georgina, obrigado pelo bolo, viu? Ah, peraí. Eu tenho um presente para a senhora. Oi? Eu trouxe um presente para a senhora, peraí. Fica filmando aí, Silvia. Aqui, ó. Adivinha o que, que é isso aqui, ó. Pega, é seu. Aí, Igor. A senhora queria, outro dia a senhora falou disso aí. O que é isso? Oi? A senhora não sabe o que é? Eu não sei o que, que é. Mas abre ele então pra ver, pelo cheiro, se a senhora vai conseguir saber. A senhora sabe sim. Veja se a senhora sabe o que, que é isso. Aí, ó. É, que cor bonito. Olha. O que será que é isso? A senhora já sabe, né, Igor? Oi? Não sabe ainda? A senhora já sabe o que é. Não, né? Sabe ainda? Mas vai ter pra ver? Que fruta é? Não é fruta, não. Não é fruta, não. Não é fruta, não. Cheira, cheira, cheira. Cheira, põe no nariz. Cheiroso, é? Sabe o que, que é isso? Tá sentindo dor? Não é de comer. Ah, isso aí é? É sabão de cinza. Oi? É sabão. Sabão de cinza que a senhora queria. Ah, sabão de cinza. É? Faz tempo que eu não vejo. É outra coisa. Nossa, faz tempo que eu não vejo. É sabão de... Deus te abençoe. Amém, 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 amém. Amém. Ela tava querendo, hein? Aí, eles falaram que a senhora queria, eu falei, mas eu tenho no carro aí. É. Isso aí é da esposa do seu Zezinho, lá de Maria da Fé, que eu esqueci o nome dela. Ah. Foi daí, eu puxei. Então, a senhora vai usar, dona Georgina? Vai usar? Ah, a senhora vai usar ele? Vai usar? Oi? A senhora vai usar ele? Vou usar aí depois. Pra quê? Hã? Pra quê? A gente usei pra lavar roupa, tudo é bom. Lavar roupa? Lava roupa com ele. Isso aí é bom quando tem ferida. Isso, aquelas, é feri... aquelas feridas que não fecha, é bom usar isso aí. Assim, ah, guarda pra remédio, hein? Isso, guarda pra remédio. Aquelas coceiras assim, ó. Coceira. Coceira, isso aquela, mesmo. Aquela alergia assim. É. Também pra alergia. Isso, é. Meu pai usou muito isso aí, pra é lá, já tinha alergia embaixo do braço, passou outro sabão de cima. É mesmo? Caspa. Caspa. Tudo isso é bom. Gente, então, ó, obrigado vocês terem convidado aqui, obrigado ao almoço. Já vamos encerrar então, né? Tudo certo. Até a próxima vez. Até a próxima, Chico. Até a próxima. Obrigado, Rosário, obrigado, Silvio, obrigado, dona Georgina, obrigado a todas as comidas que a senhora fez. A gente não falou, mas todo almoço aqui foi a dona Georgina que fez. É. Porque ela não consegue ficar parada, né, não, dona para, Georgina? Ela não para, ela é elétrica. Não, legal. Vou parar pra cá. Vocês podem dar um abraço, os três, não? Pode? Nós encerrar aqui? Oi, a dona Georgina, a Georgina também. Vem cá, tia. Vai lá, vocês três. Gente, obrigado então. Até a volta. Até a volta, Chico. Até a volta.